Tô fazendo agora a parte da lareira, colocando os tijolinhos, ó. Tem que dar uma limpada ainda, tô fazendo. Fiz a massa aqui, fiz uma massa vermelha com xadrez, né? Para o cimento ficar já da cor do xadrez. Aí tá ficando assim, ó. Vou colocar mais 2 andares ainda de bloquinho, né? Desse tijolinho. E vai ficar bonita a nossa lareira externa aqui, ó, para aproveitar essa vista que a gente tem aqui da nossa casa. Olha que legal. Tá ficando bacana, né? Ó, dá uma baixadinha aqui, ó, pra vocês verem. Tá ficando bacana, ó. Aí, em breve vai ficar pronto. Aí depois eu vou jogar um cimentinho aqui, uma calda aqui de cimento, pra ficar lisinho, pra ficar mais bonito ainda. Curti essa vista aqui do nosso espaço, da nossa casa.